presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa presidente, pela ordem. Da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicito, senhores deputados, que a subscrevam. A sessão está suspensa por 3 minutos. Presidente, eu ia pedir Vossa Excelência... Não, é porque eu ia pedir Vossa Excelência para fazer a leitura da ata. Proposições da comissão. É, essa ajuda, sim. Eu que não estou aqui para me ver. É agora mesmo. A presidência comunica o recebimento de documentos referentes aos projetos de lei 4.068 e 4.787 de 2017, necessários à sua tramitação, em atenção ao pedido de diligência da comissão. Ofício, senhor Bruno Ferreira Costa, subsecretário de Assessoria Técnica Legislativa da Secretaria de Estado da Casa Civil, prestando informações relativas ao requerimento 9.711 de 2017 desta comissão, publicado no Diário Legislativo de 9 de março de 2018. E-mail do senhor Júnior Azevedo Rodrigues, encaminhado pelo FALE com as comissões, solicitando a apresentação de emenda ao texto do projeto de lei número 76 de 2018, que altera a lei 530/1969, que contém Estatuto dos Militares do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Comunicamos, será solicitada a reiteração dos requerimentos de pedido de informação desta comissão referente aos projetos de lei número 1.294/2015 e 4.611/2017. Agradeço a presença na nossa comissão, a presença na CCJ, dos vereadores do município de Gurinhatã, João Batista de Souza, Edson Rodrigues de Nascimento, Marcos Antônio Batista, Douglas Henrique Valente, Luciomar Lênis de Freitas. Muito obrigado pela presença. Passamos à primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário da Assembleia. Sobre a mesa, requerimento do deputado Elito Tarquínio para que seja retirado de pauta os PLs 279/2015 e 4894/2017. Senhores deputados, que aprovem o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Não, prefeito, prefeito batendo. Sobre a mesa, requerimento deputado Sargento Rodrigues, para que sejam retirados de pauta os projetos de lei 5.011 e 5.012 de 2018. Senhores deputados, que aprovam. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, não sei por que ainda a nossa TV permanece com aquele 1043, eu não sei se existe alguma outra comissão em funcionamento. Cuja transmissão está sendo feita ao vivo? Direitos humanos. Bom, daqui a pouco já sei que eu vou ter trabalho lá também. Presidente, eu pedi para fazer encaminhamento da matéria, e, obviamente, um requerimento de minha autoria, onde a gente solicita. Eu disse aqui fora dos microfones e vou reafirmar aqui nos microfones. O governo continua trabalhando de forma muito assodada. O governo quer, porque quer, tentar solucionar problemas que ele deveria ter solucionado logo no início, como qualquer governo que se preza faz. O governo, quando ganha a eleição, ele tem um momento de euforia, como todos nós aqui, todos nós, deputados, quando ganhamos a eleição, quando as urnas são abertas em outubro. E agora é tão rápido, né, Eustáquio, que o trem não dá nem tempo do cara sentir dor de barriga. O frio é tão rápido na barriga que passa, ele olha assim, já passou, e a internet já falou quem está eleito e quem não está eleito. Então, antigamente dava tempo do cara roer as unhas, né, tomar quase uma garrafa de café, e coçar a cabeça, e pensar, dar dor de barriga. Hoje não dá nem tempo mais, que a velocidade da apuração das urnas eletrônicas
é enorme, ou melhor, é muito ágil. E o que me fez lembrar disso? Me fez lembrar que quando o governo do PT em Minas ganhou a eleição, tiveram aquela euforia. Eu vi foto do comandante-geral da PM, então tenente-coronel da PM, hoje o atual comandante Helbert Figueiró de Lutz, abraçado com o Pimentel, fardado, e era tenente-coronel da Ativa. Hoje é a pessoa que mais persegue os policiais militares que criticam o governo até em rede social. E critica porque o governo não paga em dia, que não faz a reposição das perdas salariais, que já passa de 21%, e eu não estou falando de reajuste. Reajuste é aquilo que se tem acima da inflação. Por exemplo, os servidores da Assembleia não teve reajuste. Não tiveram reajuste. Os servidores da Assembleia obtiveram perda inflacionária. É algo bem diferente. Assim como o Judiciário, o Ministério Público, o Tribunal de Contas. Então, tiveram aquela euforia. Eu vi fotos de Pimentel com A, com B, com C. Mas, até nisso, eu acho que nós, no nosso caso brasileiro, nós acertamos, presidente. E por que acertamos? Porque a eleição é em outubro e o mandato do executivo começa em janeiro. Então, dá tempo de sair do momento de euforia, aquele momento de muita alegria, para um momento de reflexão. E eu fico imaginando aqui o nosso corpo técnico da Assembleia, especialmente os nossos consultores, que trabalham muito no PPAG, na LDO, que nos auxiliam tanto aqui na CCJ, na fiscalização, na administração, na comissão de segurança, onde a gente tem consultores altamente qualificados, eu fico imaginando, né? Leva embora para casa quando ele vê determinadas ações de governo e sem poder se manifestar, porque são servidores efetivos, não podem manifestar a sua preferência, ou pelo menos não devem, né? Talvez seria melhor a colocação, não devem. Não seria prudente. Até porque a casa ela é dinâmica, uma hora tem gente que está na oposição, outra hora, gente que mudou, e, às vezes, as pessoas não são tão republicanas quando estão na chefia e passam a perseguir aqueles que tiveram pensamento contrário, mesmo sendo competentes, pelo menos na escolha da questão política. E isso eu estou vivendo, e confesso aos senhores servidores da casa, especialmente os nossos efetivos, nós estamos vivendo esse governo. Eu nunca vi tanta perseguição no governo. Nunca vi. E a gente não esperava isso de um governo de Partido dos Trabalhadores. Não esperava. Por que eu estou fazendo essa contextualização? Para dizer, deputado Tadeu Leite, que a euforia do governo ela acabou naquele primeiro domingo, ou pelo menos na primeira semana após o domingo de eleição. Soltaram foguete, comemoraram, receberam gente, né? Foram fazendo ali o comitê, recebendo, e agora nós somos um governo. E o lapso temporal daquela primeira semana de outubro até o início do ano seguinte, data da posse do governador e, obviamente, de seus secretariados, daria tempo para fazer uma reflexão e conhecer também um pouco mais de planejamento, de orçamento, do orçamento público, de receita e despesa. E o governo Pimentel e seus secretariados parece que ficou no campo da euforia, assumiu o governo, a euforia continuou e foi continuando. Passou 6 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos, 3 anos e 3 meses. Hoje é 21 de março. Nós estamos completando agora o mês de março. E o que nós estamos vendo? Que o governo ficou apenas na comemoração. Eu estou aqui, deputado Tadeu Leite, uma matéria do jornal Tempo, de hoje, viu?
Jornal O Tempo de hoje. Não é deputado da oposição, não. Porque senão, não, esse deputado aí, ele é o ferrinho de dentista do governo. Matéria publicada. Associação Mineira de Municípios cobra dívida e reclama de prazo não cumprido. Pagamento de ICMS, IPVA e transporte escolar atrasado deveria ter sido feito até segunda-feira. Aqui, ó. A insatisfação dos prefeitos de Minas com o governo estadual continua após o não cumprimento do acordo de pagamento das dívidas de ICMS, IPVA e transporte escolar, que seria repassado às cidades. O prazo foi discutido durante o encontro dos prefeitos promovido pela Associação Mineira de Municípios no dia 2 de fevereiro. Hoje já são 21 de março, quase 2 meses, na cidade administrativa, e venceu na segunda-feira, dia 19. Essa insatisfação se deve ao fato de o governo não estar cumprindo totalmente com o que foi prometido, que é colocar em dia todos os repasses. Apenas foi repassado o valor integral do transporte escolar de 2017. Repasse semanal do ICMS voltou a ficar atrasado. As multas a cerca de 200 milhões referentes ao ano anterior e o IPVA retido do mês de janeiro, no valor de 758 milhões, não chegaram aos cofres municipais. Ei, prefeito, que está passando raiva nesse governo. Ei, saudade do professor Antônio Anastasia, que mesmo quando a Aécio era governador, era quem de fato administrava o Estado. A Aécio cuidava da parte política e a Anastasia cuidava de administração pública, né? Conhece pouco, né, presidente? Conhece pouco. Sei que Vossa Excelência também tem um respeito enorme por ele, né? Aliás, os próprios deputados da oposição reconhecem na pessoa do professor Anastasia, além daquela pessoa maravilhosa que ele é, aquele homem de uma conduta ilibada, de uma fineza, de uma educação, de um trato e de uma competência na administração pública, irretocável, né? Ei, saudade, hein? Os senhores prefeitos, os presidentes de câmaras estão sentindo. Meu colega deputado João Leite, meu colega, meu amigo e meu companheiro de tantas lutas. Imagina a saudade, deputado João Leite. Eu peço a Gabriela para passar para as mãos de Vossa Excelência, matéria do jornal O Tempo, onde os prefeitos novamente fazem um apelo. Pelo amor de Deus, o repasse do IPVA e do ICMS. Então, aqui, deputado João Leite, eu pedi para retirar 2 projetos que estão aqui tentando tramitar, os 5.011, 5.012, aqueles projetos que o governador quer passar a toque de caixa, estou encaminhando o requerimento, coisa que Vossa Excelência o fará logo após a minha fala. Mas adianta Vossa Excelência que fez um acordo de cavalheiro com o presidente da comissão, após esse momento aqui, a comissão, né, vai deslanchar nos projetos de leis. Mas eu não poderia deixar aqui em nome dos prefeitos. Olha, eu só tenho um prefeito. Eu tive 99 mil votos na última eleição. Só tem um prefeito que é meu aliado, que é o prefeito de Tupaciguara, lá no Pontal do Triângulo. Apenas um. Só um. Até porque ele é tenente da Polícia Militar. Tenente Eduardo. Foi comandando o pelotão, vereador e egresso, como diz aqui meu professor Eli Tarquin. Mas uma vez policial militar, doutor Eli, o negócio é cachaça, não tem jeito não. É pro resto da vida. Até porque eu sou segundo sargento da reserva, e isso aí pode cair sol, chuva, não passa mais não. Então, presidente, eu encerro dizendo o seguinte: eu estou falando aqui, nenhum prefeito pediu para fazer isso, não. Nenhum prefeito me pediu, e não tem pedido. Mas não tem administrador que aguenta sofrer com atraso, porque ele planeja. Enquanto o governador não planeja, o prefeito planeja. Eu vi o prefeito de São Sebastião da Bela Vista, uma cidade bonitinha, lá no sul de Minas, uma gracinha de cidade, deputado João Leite. Eu, Vossa Excelência, podia me acompanhar aqui nessa mesa do lado de cá. A gente fica mais fortalecido aqui do lado de um outro deputado da oposição, né? Então, o prefeito, deputado presidente, eu encerro, prefeito São Sebastião da Bela Vista, nesse encontro, tomou a palavra e falou desse jeito, prefeito do PT, viu, gente? Não é do PSDB, não.
Não é do Democratas, não. Do PT. Ele falou assim, olha, se o governador não tem competência para exercer o cargo, pede para sair. Fez lembrar até o filme Tropa de Elite, com o Capitão Nascimento, né? Pede para sair. Prefeito do PT. O primeiro prefeito a denunciar, deputado Leonídio Bolsa, primeiro prefeito a denunciar que não estava sendo repassada a verba do transporte escolar para os municípios foi o presidente da AMUC, Daniel Sucupira, prefeito de Teófilo Otoni. De qual partido? Do PT. Do PT. Então não adianta querer falar que é a oposição que está aqui tentando embaçar, não é. Então, eles estão querendo correr com projetos, sem falar o monte de ações atabalhoadas que eles fizeram desde o primeiro dia. Estamos devendo 7 bilhões dos tucanos. Os tucanos deixaram a dívida de 7 bilhões. Sabe qual foi o primeiro projeto que eles mandaram para aqui? Eu estou com ele na pasta ali. Primeiro projeto. Chegou aqui nessa casa a mensagem dia 5 de janeiro. Criou 3 secretarias. Aí estava devendo mesmo, né? Aí estava devendo. Primeiro projeto de lei chegou no dia 5 de janeiro e ele está na minha pasta aqui. E eu mostro para vocês. Daqui a pouco, vou pegar a pasta, que eu tenho que manusear ali, achar no meio da papelada. Gilberto vai trazer a pasta para mim aqui. Primeiro projeto, 3 secretarias, centenas de cargos comissionados. Um dos primeiros a chegar para sentar na cadeira foi esse Nilmar Miranda. Biel Rocha, os companheiros. Tempo abrigou os companheiros. Deputado enquanto Jair isso, o povo ficou lambendo em bira, como diz lá no interior, ficou lambendo em bira. É isso, presidente, que é esse governo, essa falácia total. Para encaminhar com a palavra o deputado João Leite. Nada como um dia após o outro, não é mesmo? Esse governo que alardeou para todos os cantos que era uma falácia no governo passado, choque de gestão, era uma falácia quando aquele governo assumiu a administração do Estado e diminuiu de 25 secretarias para 15, diminuiu em 30% todos os cargos das secretarias, e agora nós já estamos enfrentando aí quase 4 anos de um governo que odeia a gestão, odeia fazer gestão. A primeira coisa foi elevar de 15 secretarias para 26. Preste atenção como que é uma secretaria. Tem um secretário, depois tem o secretário adjunto, aí vem subsecretários, aí vem superintendentes, financeiro, administrativo, do tema daquela secretaria. Esse povo do PT está todo pendurado nesse governo. Agora, o que mais nos impressiona é a tal da MGS. A MGS já está na mão do Ministério do Tribunal de Contas, do Ministério de Contas, Ministério Público de Contas, para ser mais exato. 30 mil pessoas trabalham hoje na MGS. A última dívida trabalhista, deputado Sargento Rodrigues, vencida desse governo, é de R$ 690 mil de um companheiro do PT da MGS. Ele acaba de ganhar na Justiça do Trabalho agora. O companheiro do PT entrou contra o governo do PT na Justiça do Trabalho. Ele é motorista. E ele entrou como motorista, aí foi para um cargo lá. Aquela arrumada que o PT dá, não é? Aquela arrumada foi para um cargo e agora o militante do PT cobra do governo do PT, ele é motorista, R$ 690 mil. O governo do PT é um escândalo. Se esse governo conseguir aprovar suas contas, vai ser o maior escândalo da história, não de Minas Gerais, do Brasil. 30 mil, mas lá tem o Ministério Público de Contas. É o Ministério Público de Contas que está agindo. Ontem, uma documentação farta. 30 mil pessoas contratadas. Aí eu queria conhecer esses 30 mil.
30 mil pessoas não têm dinheiro. Durante qual período, deputado João Leite? O período do governo do PT. Aí não tem máquina que aguenta. Como é que vai aguentar? Como é que o Estado de Minas Gerais vai aguentar? Enquanto isso, estão aí os prefeitos, eles não têm dinheiro para a saúde, lá no município. Não tem dinheiro para o hospital, os hospitais estão fechando. Os hospitais estão fechando em Minas Gerais, os hospitais estão fechando nas nossas cidades. A coisa mais impressionante que sofrem os municípios, sofrem os policiais militares, os bombeiros, sofrem os servidores públicos, porque o governo não passa dinheiro para o Instituto dos Policiais e Bombeiros Militares, não passa dinheiro para a previdência dos servidores, não tem dinheiro para a alimentação escolar dos alunos do Colégio Tiradentes, em primeiro lugar em todas as avaliações. Eu quero saber o que vai sobrar nessa Assembleia para apoiar esse governo. Nós temos que mudar urgente. Urge a chegada do final de dezembro em Minas Gerais. O povo não aguenta mais. A gente está falando de prefeito aqui, mas o prefeito, ele representa a população dos nossos 853 municípios. E sabe como é que são os nossos municípios? Alguns têm distrito que está a 180 quilômetros da sede. Esse povo está abandonado, porque quando um governo abandona o prefeito, abandona o povo, abandona as nossas crianças, naquela linda ali, com aquele laço cor-de-rosa. Eu quero homenagear todas as crianças de Minas Gerais que estão nas nossas escolas, e o PT tirou alimentação escolar linda, de rosa, tão bonito. São eles que estão sofrendo. De quem? É, neta de Durval Ângelo. Nossas homenagens à neta do Durval Ângelo. Linda, não é, lá? De rosa. Vai pagar aluguel para... Mas, olha... Dos imóveis. É isso que está acontecendo no nosso Estado. É lamentável. O PT tomou bomba. O PT tomou bomba em gestão. É um desastre. Foi um desastre no governo federal. Ao invés de investir no nosso país, investiu em Cuba, investiu na Bolívia, investiu na Venezuela, investiu em Angola, investiu em Moçambique. A Belo Horizonte não tem metrô. No governo do PT, não avançou um metro na linha do metrô de Belo Horizonte. Enquanto isso, o PT fez 4 linhas de metrô em Caracas, na Venezuela. É um escândalo. Eu quero saber o que vai sobrar da base do PT nessa Assembleia. Os deputados do PT não têm coragem de vir aqui. Estão aqui os deputados do PMDB. Está aqui essa figura maiúscula da história de Minas Gerais, doutor Eli Tarquínio, médico dos pobres. Esse homem que deu a vida para os pobres aí no interior de Minas Gerais sabe muito bem o que eu estou falando. Cadê os deputados do PT? Cadê? Só eles que estão aqui. E agora tentando salvar, e nós estamos pedindo a retirada de pauta desses projetos, porque eles querem empréstimo. Empréstimo para quê, deputado Sargento Rodrigues? Pagar 690 mil para o cara que entrou na MGS como motorista, e aí eles arrumaram outro cargo para ele lá, e agora esse militante do PT quer receber 690 mil reais da população de Minas Gerais, tirando o sangue da população de Minas Gerais. 30 mil petistas pendurados na MGS. É um escândalo. Eu imaginava isso quando eles perderam o governo federal, que acabou aquela boquinha em Brasília. Eu falei, vai sobrar para Minas Gerais. Os mineiros vão pagar essa conta. Vai sobrar para os mineiros. E agora ele está pedindo empréstimo. Empréstimo para pagar essa farra. Não é empréstimo para os municípios, não. Não é empréstimo para repassar recursos para os municípios, não. É empréstimo para essa farra. Por isso, nós queremos pedir o apoiamento.
a esse requerimento do deputado Sargento Rodrigues, de retirada de pauta dos empréstimos. As luzes estão apagando, presidente Leonídio Bolsas. Nós estamos chegando ao ocaso deste governo. Se avizinha uma tempestade sobre a cabeça desse governo. Ah, eles gostam de intrometer até na Assembleia Legislativa. Gostam de intrometer até nos outros poderes. Dando uma olhada aqui, eu vejo os atingidos. Não é movimento de atingidos da barragem, não. É o movimento na Assembleia Legislativa dos atingidos pelo PT. Porque tem que ter uma estrelinha. Tem que ter uma estrelinha para ocupar qualquer cargo. Dá uma olhada em volta. É assim que funciona. 30 mil petistas pendurados na teta da MGS. É um escândalo. E esse homem quer empréstimo. Empréstimo para quê, cara pálida? Para quê que você vai usar esse dinheiro? A Assembleia Legislativa tem que ter juízo. Nós não podemos aprovar isso. Quem pagará essa conta do PT, como os brasileiros estão pagando, aquela conta do governo federal do PT que produziu 14 milhões de desempregados, que quebrou a Petrobras, que quebrou a Eletrobras, aquele escândalo do governo do PT em Brasília, que quase que quebra esse gigante. Agora eles querem empréstimo, querem vender a montanha mágica de Araxá, a montanha de Nióbio, o mineral mais estratégico do mundo nesse momento. O PT quer vender tudo, já vendeu a cidade administrativa, já vendeu escolas, já vendeu hospitais, já meteu a mão nos depósitos judiciais, e agora o PT, sem a presença de nenhum deputado do PT, sem a presença de nenhum deles aqui, querem empréstimo. Não dê empréstimo para um governo irresponsável, que não sabe fazer gestão e que está destruindo Minas Gerais, destruindo as prefeituras. Não tem dinheiro para a saúde, não tem dinheiro para a educação, para a alimentação escolar das nossas crianças. Não tem dinheiro para a segurança pública. Para que esse dinheiro? Parodiando o deputado Sargento Rodrigues. Para o camarão GGG dos palácios? Para os vinhos? Para o uísque? Para a lagosta? Para aquela carne, que eu também não sei dizer o nome, que veio lá da Escócia, que o PT comprou? Carne de Angus. Angus. Presidente, obrigado. Eu sei que eu extrapolei, Vossa Excelência, como sempre, muito cordial. E eu tomei mais tempo, mas é dado o calor do momento em Minas Gerais. Eu espero que a gente, nessa comissão, não dê a um governo, porque não acompanha esse projeto de lei, não acompanha o impacto financeiro. Um governo que não tem condição de repassar dinheiro para os municípios, ele não tem condição de pegar empréstimo. Eu espero que a comissão exija os documentos necessários para que a gente possa dar uma olhada nesse projeto desse governo, mas não apenas vendo um papel. Nós queremos saber do impacto na vida dos mineiros. Então, peço o apoio dos colegas para a retirada desses projetos de pauta. Obrigado, presidente. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que o aprovem, permaneçam como se encontram. Aprovado. Declaração de voto, presidente. Para declarar seu voto, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu só quero complementar a minha fala. Eu disse aqui que o governo tinha criado 3 secretarias no primeiro projeto que ele enviou a essa casa. Eu peço desculpas pela falha, mas, na verdade, criou foi 4. E o projeto está aqui em minhas mãos, PL 5.706. Eu pediria que a nossa assessoria da comissão pudesse levantar a data desse projeto. Projeto de lei 5.706, de 2015. A data que ele deu entrada aqui na Assembleia, porque não consta aqui a data. Então, estão ali 4 secretarias que eles criaram. Eu pergunto ao prefeito. Tem prefeito aqui na nossa... Tem não? Imagina o prefeito. Ele chega, está devendo
20 milhões de déficit lá no caixa dele, o caixa dele pequeno, que 20 milhões para uma prefeitura pequena é muita coisa. 8 de janeiro de 2015, o primeiro projeto. Está aqui, ó. 8 de janeiro de 2015. Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, Secretaria de Estado de Esportes, Secretaria de Estado de Recursos Humanos, Secretaria de Estado de Turismo. Aqui, ó. Está aqui as secretarias que eles criaram. Como é que estava devendo 7 bilhões? Eu não sei se na sua casa, se você está com a dívida, se aumenta essa dívida, você equaciona a dívida. Você vai enxugar do mais supérfluo para o mais necessário no orçamento doméstico, e no governo não é diferente. Isso é o governo do PT, gente. E aqui está caçando mais empréstimo. Para quê? Para acabar de destruir o Estado? Para acabar de destruir o Estado? Eu tenho falado aqui, deputado João Leite, esse governo é tão competente, mas tão, tão incompetente. Eu falei competente, mas foi só para, de forma sarcástica, viu? Foi ironia. É tão incompetente que agora, não sei se foi nesse mês de março, me acredito que foi, eles inauguraram um teatro lá na cidade do Rio de Fora. Gastaram 7 milhões para inaugurar o teatro. Mas aqui, deputado João Leite, ao comunicado aqui, isso é para vocês verem o que é lambança na administração pública. O que é lambança? Senhores pais ou responsável, devido ao recurso da merenda escolar não ter sido repassado à Caixa Escolar, informamos que a partir de 21 de março de 2018, hoje, quarta-feira, não haverá merenda. Os alunos deverão trazer seu próprio lanche. Montes Claros, 19 de março de 2018. Capitão Dúlio, comandante do Colégio Tiradentes da Polícia Militar de Montes Claros. Aqui, ó. Ah, é oposição. É oposição? Não. Não é oposição, não. Agora eu pergunto, gente, o que que tem na cabeça? O que que eles têm na cabeça? Eles têm na cabeça o seguinte: fala que está devendo, fala que tem um monte de dívida, mas prioriza 7 milhões. Gente, 7 milhões de reais, vocês têm noção quanta merenda escolar pode ser adquirida? Vocês têm noção quanto de merenda escolar pode comprar com 7 milhões? Ah, não, eu achei lindo e maravilhoso, eu vou inaugurar um teatro. Eu também sou defensor da cultura também. Acho que a nossa cultura tem que ser preservada, né? Acho que é algo. Mas na linha de prioridade, gente, sabe o que significa a merenda escolar e a reforma de um teatro? Traduzindo isso para um orçamento doméstico? É a compra do mês. É a compra do mês com o ingresso do teatro. O que a gente vai fazer primeiro? Vai comprar comida para dentro de casa? Ou vai torrar o dinheiro nos ingressos de um teatro, de uma peça de teatro? É óbvio que não. O pai e a mãe, o que que ele faz? Ele fala, não, me dá a lista de compra aqui, porque eu sei que eu tenho filhos, eu vou fazer a compra. É isso que representa a merenda escolar. Não tem escrúpulos. Não sabe o que que é gestão, o que que é administração. Não tem um pingo de responsabilidade com dinheiro público. Vou repetir, e eu vou repetir isso aqui até a eleição de outubro. Os nossos servidores efetivos, concursados, função pública, recrutamento amplo, contratados pela TV Assembleia, vocês abram o olho. Se o PT ganhar mais 4 anos, vai parcelar o salário. É do Legislativo, do Judiciário, do Ministério Público, do Tribunal de Contas e da Defensoria. Sabe por quê? Porque vai atrasar o duodécimo, professor Stark.
vai atrasar o duodécimo. E aí ele vai falar assim, eu não tenho dinheiro. Então, um mês ele passa para um poder, no outro ela atrasa o outro, e vai ficar aquele balaio de gato. Então, aqueles que são mais fanáticos com a esquerdopata, aqueles que gostam de achar que o Lula é maravilhoso, que o Lula não cometeu crime nenhum, essa turma fanática, né, partidária, do ponto de vista partidário, abram o olho. Se o PT ganhar mais 4 anos, será a destruição completa do Estado de Minas Gerais. Mas, graças a Deus, deputado João Leite, graças a Deus, o mais querido, o mais competente, aceitou o desafio de retornar ao comando do governo do Estado, que é o professor Antônio Anastasia. A esse, as minhas sinceras e respeitadas, né, homenagem, aquele que é administrador, aquele que trabalha 12 horas por dia, aquele que é competente, aquele que realmente a gente tem prazer de ir lá e pedir voto e apoio para ele. Volta, Anastasia! Os mineiros não aguentam sofrer tanto na mão do incompetente do Fernando Pimentel, do PT. Declaração de voto, senhor presidente. Para declarar seu voto, deputado João Leite. Só lembrar que o recurso do Teatro Juiz de Fora foi do governo Alberto Pinto Coelho. Como a ponte que foi inaugurada pelo governador também foi do governo Anastasia. Não tem obra desse governo. Por fim, eu queria dizer que foi muito importante a retirada desse projeto, porque ontem... Na época que o destinou o edital... Ontem. ...para a obra, o Estado vivia uma situação. É, ontem... A MGI já autorizou a venda de crédito do Estado. Nem passou pela Assembleia Legislativa ainda. Esse governo, deputado Leonídio Bolsa, ele desconhece a Assembleia Legislativa. Ontem fizeram toda a operação. Mas não tem nenhum deputado do PT aqui. Mas ontem já fizeram. Já está no mercado. Nós estamos fazendo papel aqui de vaquinha de presépio para o senhor Pimentel. Ele já está colocando lá todos os créditos do mercado. Ontem, deputado, e aqui com a nossa ajuda o competente professor Sabino, que já foi lá ver, ele conhece isso. Ontem, eles conseguiram, então, em 2 editais, o Conselho Fiscal e de Administração da MGI já autorizou a compra dos créditos. O que nós estamos fazendo aqui? Para que serve a Assembleia Legislativa? Eu queria saber... É um escândalo o governo do PT. Na questão da venda da Montanha Mágica de Araxá, a Montanha de Nióbio, eles já criaram 2 empresas na junta comercial sem autorização da Assembleia. Rasgaram a Constituição do Estado. E agora, o deputado Leonídio Bolsa nem colocou em votação ainda o projeto de empréstimo e já está autorizado. O Conselho reuniu. Já autorizaram, é uma vergonha. Por fim, em 1 semana, o Senado Federal votará definitivamente a proibição do Estado emitir crédito. Em 1 semana, hein? Estão os professores ali, estão todos acompanhando lá no Senado. Em 1 semana, eles estão correndo assim, Leonídio? Já autorizaram lá a venda? Porque em uma semana acabará essa farra no Brasil. Não teremos mais essa farra com dinheiro público. Por isso que eles estão com tanta pressa. Não mande os deputados do PT aqui para votar, um escândalo desse. Isso é uma... O governo do PT é uma vergonha. Onde você puxa, você encontra alguma coisa. Não conseguiram vender nenhum crédito. Agora fizeram uma mudança. Mas em 1 semana estará proibida essa farra no nosso país. Declaração de voto, senhor presidente. Para declarar seu voto, deputado Isauro Calais. Senhor presidente, a oposição é muito importante, o trabalho da oposição, e a oposição dessa casa é importante. O deputado João Leite, que admiramos muito, o deputado Sargento Rodrigues, também, que admiramos muito. Mas a verdade tem que ser dita, né? O Teatro Pascoal Carlos Magno foi construído com dinheiro da Codemig, que assinado pelo o convênio assinado pelo então governador Alberto Pinto Coelho e pago no governo do
governador Pimentel, pela necessidade de ter o teatro naquela região, porque não temos, infelizmente, um teatro para a nossa cultura com 400 lugares como esse para a Zona da Mata. E esse teatro, presidente Leonir de Bolsas, esse teatro, com esse recurso, dá para comprar merenda escolar, bastante merenda escolar, bastante viatura para a polícia. Mas e com a cidade administrativa? Daria para comprar o quê de merenda escolar? Daria para comprar o quê para a polícia militar? Daria para garantir a segurança dos mineiros com os 2 bilhões gastos na cidade administrativa, com dinheiro da Codemig também. Então, senhor presidente, é o que queríamos colocar, porque a oposição ela é muito importante, mas nós não podemos também só, porque Juiz de Fora um teatro de 6 milhões e 700 mil reais, dinheiro da Codemig, ser toda hora criticado, porque Juiz de Fora recebeu esse teatro. Tomara que tenhamos teatro em todos os rincões de Minas Gerais, que a cultura seja fomentada em todos os momentos, mas que, obviamente, que o povo mineiro tenha no governo uma saúde melhor, uma educação melhor, e que nós possamos ter, com 2 bilhões e meio gastos para construir uma cidade administrativa, mais recursos para a saúde, mais recursos para a educação, inclusive para a cultura, que é muito importante para o povo mineiro. E gostaríamos aqui de cumprimentar o vereador Paulinho do Cacim, que está aqui, lá de Piraúba, fazendo a visita à Assembleia Legislativa. Obrigado pela sua presença. Então, senhor presidente, era isso. Também saiu. Do quê? Ué. Do que ele saiu do acordo? Agora eu quero falar, porque eu só vou poder falar no momento que eu tiver a oportunidade. E eu quero falar. Eu vou mostrar para ele que o que ele está falando, do ponto de vista da administração pública, é um engodo. Mas nós fizemos um acordo. O acordo... Nós podemos encaminhar no projeto. Não. Encaminha no projeto. Quer dizer, Vossa Excelência, eu também tenho um profundo respeito por Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência precisa dizer... Porque a TV Assembleia está gravando e vai ser retransmitida. Eu acho que aqui nós temos que ser verdadeiros nas nossas falas. E eu já disse a Vossa Excelência na outra reunião. Alberto Pinto Coelho fez o convênio. O governo de Alberto Pinto Coelho findou no dia 31 de dezembro de 2014. Eu acho que isso Vossa Excelência concorda comigo. Quando o PT assume em janeiro, o PT anunciou... E não foi Vossa Excelência, que Vossa Excelência estava iniciando aqui na casa, então Vossa Excelência estava meio acanhada ainda enquanto deputado. Estava meio... Não, mas eu... Pelo menos para um enfrentamento que, naquele momento, foi muito acirrado. Durval Anjo, Rogério Corrêa, André Quintão, espumaram o canto da boca na tribuna para dizer que o orçamento não era aquilo e que o governo pegou com 7 bilhões de dívida. Eu pergunto aos senhores que estão aqui nos acompanhando nos plenarinhos. Um governo que pega uma dívida de 7 bilhões vai fazer o que com esse edital? Porque ele pega um convênio. Ele encerra o convênio, para o edital e fala, não, esses 7 bilhões eu não posso gastar. Eu não vou gastar com teatro. Eu não vou gastar com teatro. Eu vou gastar com outra coisa. Mas não é, Isauro Calais. Eu sei que Vossa Excelência é defensor da cidade. Vossa Excelência é majoritário naquela cidade. Mas Vossa Excelência não pode esquecer que eu estou apontando é a lambança é do governo, não é de Vossa Excelência. Vossa Excelência não executou uma obra sem pensar na prioridade. E eu fiz as contas para Vossa Excelência. Agora, Vossa Excelência entrou num campo que talvez Vossa Excelência precise de um pouco mais de informação. Somente nos dois primeiros anos deste desgoverno do PT, que Vossa Excelência é base, eles tiraram 230 milhões de custeio da Polícia Militar. 70 milhões do investimento da Polícia Civil. Esses números, deputado, eu tenho eles de cor e salteado, porque como presidente da Comissão de Segurança Pública, eu tenho que dominar esses dados até para cuidar da política pública de segurança pública que afeta aquela área. Vossa Excelência não sabe que durante o governo de Alberto Pinto Coelho foram destinados para o custeio da Polícia Militar em 2014 356 milhões. Nos dois anos seguintes, o decreto foi de 230 milhões. O governo que Vossa Excelência apoia é um desastre do ponto de vista da gestão da administração.
Não é Vossa Excelência. É o governador, é os seus secretariados, que, chamado secretário da Fazenda e não de Fazenda, porque fica muito na Fazenda, o secretário de Planejamento e Gestão, que não sabe gestão nenhuma, nem aqui nem na China, a única gestão que ele conhece é a gestão da operação acrônica, está envolvido até o pescoço. Pimentel, Isauro Calais, levou para ser seus principais auxiliares, e eu falo os principais, porque lá nós tivemos colegas deputados e secretários, a quem eu respeito, os que foram daqui, que não faz parte daquela panelinha, ele levou, foi uma quadrilha. Ele levou o Vesso Magalhães, que está no acrônimo. Ele levou Otílio Prado, que é assessor especial, que está no acrônimo. Ele levou Mauro Bosch, que está no acrônimo. Ele levou, pelo menos, e eu tenho isso catalogado lá dentro dos autos do inquérito, umas 10 pessoas envolvidas na operação acrônimo. Primeiro que ele levou quadrilha para instalar no governo, para se assessorar mais de perto. Lambança. Se o governo do PT pega uma dívida de 7 bilhões, ele não criava 4 secretarias. Se Vossa Excelência não viu, não entendeu, o projeto está aqui. Está aqui o projeto, primeiro projeto deles. Fiz questão de ler aqui. Agora, dizer que o governo deixou de investir em segurança pública, jamais, deputado, jamais um deputado dessa legislatura, da base de governo, não, da base de governo, vai conseguir contrapor os números. O CIAF, deputado Isauro Calais, é administrado pelo atual governo. Os dados da segurança pública que eu estou lhe repassando é desta gestão. Um desastre absoluto. Falta comida, falta merenda para a escola. 230 milhões em 2 anos. Eu vou fazer aqui o apontamento 2017, que não está comigo na pasta aqui, passou de 300 milhões de reais de decréscimo só do custeio da PM. Passou de 100 milhões nos 3 anos o investimento, o decréscimo na Polícia Civil. A Codemig, que Vossa Excelência quer ajudar a vender, não foi retirar dinheiro de imposto, não. Esses investimentos vieram da Codemig para a construção da cidade administrativa. Só que Vossa Excelência aprovou aqui um projeto criando o fundo imobiliário para que o cidadão pague por 50 anos o aluguel da cidade administrativa, que era dos mineiros, mais os 6 mil imóveis. Só 50 anos. Eu vi a netinha do Durval aqui, uma gracinha, bonitinha, parece que alguém falou que era neta do Durval. Vai pagar. A netinha dele vai pagar imposto para pagar o aluguel. Vossa Excelência ajudou a aprovar o projeto do Fundo Imobiliário. E o discurso, qual que era o discurso? Capitalizar dinheiro para resolver o problema do Estado. A mão grande que eles tentaram, o Cristiano foi me contestar ontem, que a Assembleia, em coluio, a Assembleia em coluio com o ex-presidente do Tribunal de Justiça e com o governador, levou na mão grande 5 bilhões dos particulares. Era também para tentar solucionar. O projeto dos refis era para tentar solucionar. Foi aprovando tudo. Foi aprovando tudo. Quer mais o quê? Quer destruir o Estado? Olha, tem que lembrar do cidadão na ponta da linha, que ele precisa de saúde, educação, segurança pública. Agora, dizer que 7 milhões de reais, 7 milhões, eu fiz as contas para Vossa Excelência, dá para comprar 116 viaturas equipadas para a Zona da Mata. Enquanto isso, os policiais estão lá capengando. Em muitos municípios da região da Zona da Mata que nós visitamos, não tem sequer uma viatura, não tem efetivo, munição vencida, colete vencido, e ele pegando 7 milhões e investindo em teatro. Agente Rodrigues, tempo de Vossa Excelência. Então, presidente, não dá para ficar aqui calado, não. Tem que respeitar os números. É os números. Agora, a gestão atabalhoada é do Pimentel. A palavra do Pimentel, não é do deputado Isauro Calais. Obrigado, presidente. Rapidamente, eu queria só... Eu tenho que dar um testemunho aqui. Eu fui secretário de Estado quando não tínhamos a cidade administrativa, querido irmão Isauro Calais. Quem tem um apreço, primeiro que é advogado do povo, advogado de graça, é um defensor público. Então, a gente tem que render homenagens a servidores como Isauro Calais, não é? E veio para essa casa e faz um trabalho digno de respeito de toda Minas Gerais. Deputado Isauro, eu fui secretário de Estado
antes da cidade administrativa. A cidade administrativa foi construída com dinheiro da Codemig, o dinheiro do Nióbio, que agora nós vamos perder se for vendido. Então, o governador Aécio usou o dinheiro da venda do Nióbio para a construção da cidade administrativa. Eu era secretário de Estado de Desenvolvimento Social e Esportes. A minha secretaria ficava aqui no Martim Carvalho, onde está o PROCON da Assembleia hoje, deputado Isauro. Só que a subsecretaria de Esportes ficava no bairro Santa Efigênia. Então, o prefeito vinha conversar comigo e queria falar sobre esporte. Aí ele ia lá em Santa Efigênia. Aí ele precisava do material esportivo. Aí o material esportivo não cabia aqui. Os vereadores estão ali, todos lembram disso. Aí tinha que ir lá no Mineirinho para pegar o material. Se o prefeito vinha para falar... Isauro, se o prefeito vinha para falar com o secretário de Saúde, ia lá no bairro Floresta. Mas aí ele precisava falar com a secretária de Educação. Aí já era na Gameleira, lá no Expo Minas, que funcionava a secretaria de Educação. Pensa, Isauro, numa situação difícil. Eu queria falar com o subsecretário de Esportes, eu tinha que sair daqui e tinha que ir lá, ou ele tinha que sair de lá e vir até a sede aqui. Com a cidade administrativa, o prefeito, o vereador, o presidente da Câmara, vem do interior, ele encontra tudo no mesmo lugar. Sabe que a cidade administrativa, e aí Eli Tarquínio estava, Leonídio também estava, e Rodrigues também estava, primeiramente ela seria construída onde é hoje o aeroporto de Carlos Prates. O PT fez uma mobilização contra, porque na ideia do Aécio, do Anastasia, ali seria o melhor lugar por causa do anel rodoviário. Quem viesse da Zona da Mata já entrava no anel rodoviário e chegava na cidade administrativa, onde é o aeroporto Carlos Prates. Quem viesse do leste de Minas, do norte de Minas, já entraria ali e seria atendido. O PT fez um movimento sob a liderança de Rogério Correia e não teve jeito. Então, e aí está, daí tá do seu lado, Carlos Pimenta, que foi secretário de Desenvolvimento Social, o Centro Público de Promoção do Trabalho dele é lá na Gameleira. Ele foi várias vezes lá encontrar com o diretor dele, porque era tudo espalhado, sabe, Isauro? Então, só para... eu devo, assim, por responsabilidade, foi um avanço no Estado, a cidade administrativa. Hoje nós vemos, só porque foi o outro governo que fez, ela não vale nada. Claro que ela é importante. E, por fim, eu gostaria de dizer que aquele dinheiro que construiu a cidade administrativa, ele vai acabar em Minas Gerais. Porque, se a gente vender a Codemig, esse dinheiro no governo Itamar Franco, que eu era oposição na Assembleia, mas ele fez batalhão de polícia com dinheiro do Nióbio, ele fez o Seresp Gameleira com dinheiro do Nióbio, fez o Seresp Juiz de Fora, eu era presidente da comissão que tratava da segurança em Minas Gerais, com dinheiro do Nióbio ele fez o Seresp de Juiz de Fora, ele fez, não é a Jaci de Abreu, é a Pimenta da Veiga, Pimenta da Veiga em Uberlândia. Então, esse dinheiro vem sendo utilizado dessa maneira. Foi feito hospitais com dinheiro e agora Minas Gerais está próximo de perder. Deveria, não para contrapor a ideia do Isauro, mas por responsabilidade. Eu fui secretário de Estado. Eu sabia, e aqui estão vereadores, tem testemunhos do Estado inteiro, como era difícil a gestão no Estado, espalhada por Belo Horizonte, e como os prefeitos, e os deputados também. Os deputados saíam da Assembleia, aí ia lá na Secretaria de Saúde, Floresta. Aí você tinha que ir na Educação, Gameleira. Não é? Então, foi um ganho para Minas Gerais e que está sendo perdido nesse momento. Ali, Hélio Rabelo foi chefe de gabinete da Secretaria de Desenvolvimento Social com o secretário Carlos Pimenta e sabe muito bem do que eu estou falando. Obrigado, presidente. Obrigado, Isauro, pela oportunidade da gente colocar e lembrar esse momento histórico. Primeira fase da ordem do dia, projeto de lei 1027/2015, em turno único, institui a campanha Maio Amarelo no Estado, de autoria do deputado Fred Costa, relator deputado Antônio Jorge. Na sua ausência desta comissão, redistribua a matéria ao deputado Eli Tarquini, indaga ao mesmo se está em condições de emitir seu parecer. Pois não, senhor presidente. O projeto de lei em análise visa criar a campanha denominada de Meio Amarelo
com o objetivo de sensibilizar a população quanto à importância do combate e da prevenção ao acidente de trânsito. Não obstante a relevância da proposta, não vislumbramos a possibilidade da sua tramitação, uma vez que a matéria não se insere na órbita de competência da Assembleia Legislativa. Aqui eu quero alertar que exatamente nós temos chances aqui no Legislativo Mineiro de legislar 25% só da nossa vida de mineiro devido à imposição da Constituição Federal. Isso é uma coisa que nós estamos lutando no Legislativo, mas, por enquanto, nós estamos sob a égide da legislação de 88 quanto ao aspecto federal. A elaboração e a execução de campanha, plano ou programa administrativo são atividades inseridas no rol de atribuição do Executivo, detentor da competência constitucional para realizar tais ações de governo. Não há como confundir os parâmetros ou regras básicas que devem nortear as atividades relativas ao trânsito no Estado com as ações ou medidas concretas tomadas pelo Executivo. Aqueles devem ser objeto de lei tradicionalmente definida como ato normativo genérico, abstrato e inovador, ao passo que os atos e procedimentos administrativos que abrangem programas e campanhas são da alçada do governo e consistem basicamente na aplicação das normas jurídicas, vigentes que balizam os comportamentos da administração pública. A proposição já se posicionou, o Supremo Tribunal, a propósito, já se posicionou o Supremo Tribunal Federal no julgamento da questão de ordem da ação direta de inconstitucionalidade. É importante frisar que esta Comissão de Constituição e Justiça já se manifestou pela inconstitucionalidade da instituição de campanha por meio de leis em outros projetos, como no projeto de lei 2164 e outros. Ademais, o Departamento de Trânsito de Minas Gerais, DETRAN, já realiza diversas atividades ligadas à campanha, objeto da proposição. Isso é feito em todos os estados, conforme a lei federal. Portanto, nós opinamos, e em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto. Esse é o, relatório. Em discussão, parecer. Em votação, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 487/2015, em primeiro turno, que institui desconto no imposto sobre IPVA, imposto sobre propriedade de veículos automotores, aos contribuintes da outras providências. De autoria, deputado Arlen Santiago. Relator, deputado Cristiano Silveira. Na sua ausência, avoco a relatoria, ao mesmo tempo presente requerimento para que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Fazenda para que informe sobre sua viabilidade. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que o aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 997/2015, em primeiro turno, acrescenta dispositivo à Lei 14.235, de 26 de abril de 2002, que dispõe sobre atendimento a clientes em estabelecimentos bancários. De autoria, deputado Fred Costa. Relator, deputado Antônio Jorge. Na sua ausência, redistribua a matéria o deputado Eli Tarquini. Indago ao mesmo, está em condições de emitir o parecer. Não, senhor presidente. O projeto de lei em análise visa acrescentar o artigo 4A à lei número 14.235, de 26 de abril de 2002, o seguinte artigo 4A, para obrigar que o estabelecimento bancário disponibilize pelo menos uma cadeira de rodas para atendimento às pessoas com deficiência ou às pessoas que apresentam mobilidade reduzida. Não há dúvidas de que a matéria constante da pauta, da proposta, é extremamente relevante, chega até a ser muito nobre e humanista, não apenas por sua envergadura constitucional, mas também por relacionar-se com a saúde, a proteção e a integração social das pessoas com deficiência, valores intimamente atrelados à dignidade da pessoa humana, um dos fundamentos que a Constituição da República Federativa do Brasil, a Constituição Federativa do Brasil de 88,
proclama em seu artigo 1º, a competência, pois, é de natureza concorrente, competindo a todos os entes federativos, inclusive aos municípios, por força de interpretação sistemática aos termos do disposto no inciso 2 do artigo 30 da Constituição da República, legislar sobre defesa da saúde e proteção e integração social das pessoas com deficiência. Destarte, não vislumbramos invasão de competência de iniciativa privativa na consideração de que a matéria inserida no bojo da proposição em causa não se encontra no âmbito da disposição do artigo 66 da Constituição do Estado. Nessa esteira, a União aprovou a Lei Federal de 24 de outubro de 1989, que dispõe sobre o apoio às pessoas com deficiência, sua integração social, sobre a Coordenadoria Nacional para a Integração da Pessoa Portadora de Deficiência, além de dar outras providências. O ato legislativo em questão objetiva estabelecer, assim, normas gerais que assegurem o pleno exercício dos direitos individuais e sociais das pessoas com deficiência e sua efetiva integração social. No âmbito do Estado de Minas Gerais, objetivando concretizar os comandos normativos estabelecidos na própria Constituição Estadual, especialmente os constantes no parágrafo único do artigo 18, no caput do artigo 224, foram aprovadas diversas leis relacionadas à proteção e à integração social de pessoas com deficiência. Nesse contexto, destaque-se que a Lei 11.666, de 2 de dezembro de 94, determina no parágrafo 4, seu artigo 3º, que os edifícios de que trata a lei mantenham para uso gratuito da pessoa com deficiência e do idoso cadeira de rodas ou outro veículo que lhes possibilite a locomoção, sendo obrigatória a indicação do local de sua retirada. O parágrafo 1º do artigo 1º dessa lei considera edifício de uso público o que obriga atividade de atendimento ao público, incluindo estabelecimentos comerciais, órgãos públicos, agências e postos bancários, salas de exibição, estacionamentos, clubes e estabelecimentos de ensino, entre outros. A Lei 11.666, de 94, portanto, já dispõe sobre a obrigatoriedade no estabelecimento bancário disponibilizar uma cadeira de rodas para pessoa com deficiência. A norma a ser emanada do Poder Legislativo deve estar respaldada pela criação de direito novo, o que não ocorre no caso em questão, já que existem leis federais e estaduais, bem como instrumentos infralegais que regulam a matéria. Verifica-se, assim, que o projeto de lei número 997/2015, apesar de meritório, não merece prosperar. Seria uma superposição e também, talvez, até uma ingerência do legislativo. No caso, porque já existem leis estabelecidas, federais, estaduais, que dá cobertura de uma forma geral quanto à saúde, à proteção e todos os direitos da pessoa com deficiência. Portanto, pelas razões expostas, concluímos pela anti-juridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei 977/2017. Esse é o relatório, senhor presidente. Em discussão, parecer. Em votação, senhores deputados, que o aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 1060 de 2015, que altera dispositivo da lei número 11.317 de 1993, que cria medalha de mérito intelectual na Polícia Militar do Estado de Minas Gerais e modifica a lei número 200 de 8 de outubro de 1937. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, relator o deputado Bonifácio Mourão. Na sua ausência, redistribuo a matéria ao deputado João Leite e indago ao mesmo se está em condições de emitir seu parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra, o relator. A proposta do deputado Sargento Rodrigues é meritória e a medalha Capitão PM Médico Guimarães Rosa destina-se a galardoar os militares classificados em primeiro lugar
nos cursos profissionais da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais. A proposição em análise visa estabelecer uma lista de cursos e cujos participantes classificados em primeiro lugar será ofertada a honraria. São eles: curso de formação de soldados ou equivalente, curso de atualização em segurança pública, curso especial de formação de sargentos, o curso intensivo de formação de sargentos, o curso de formação de cabos, curso de especialização em gestão estratégica de segurança pública, curso de especialização em segurança pública, curso de especialização em gestão de política ostensiva, curso de bacharelado em ciências militares ou semelhante, curso superior de tecnologia em gestão de segurança pública, curso superior em tecnologia em segurança pública. Quanto às sugestões, bom, em síntese, verifique-se não há óbvio a tramitação da matéria. Contudo, apresentamos o substitutivo número 1, redigido ao final desse parecer, para adequar o texto do projeto à técnica legislativa. Quanto às sugestões de alteração apresentadas pelo Poder Executivo, cumpre reafirmar que compete a esse órgão colegiado somente o exame da admissibilidade da matéria, considerando seus aspectos de juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Assim, a comissão relacionada ao mérito caberá proceder à análise e ao estudo dos aspectos de oportunidade e adequação das medidas propostas, inclusive no tocante às mudanças sugeridas pela Polícia Militar. Conclusão, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1600 de 2015, na forma do substitutivo número 1, redigido a seguir. É este o parecer, parabenizando o autor, deputado Sargento Rodrigues, senhor presidente. Em discussão, parecer. Em votação, senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontram, aprovado. Projeto de lei 1268/2015, que altera a lei 17.785 de 23 de setembro de 2008, que estabelece diretrizes para facilitar o acesso da pessoa portadora de deficiência ou com dificuldade de locomoção aos espaços de uso público no Estado. De autoria, deputado Fábio Cherem. Relator, deputado Leonídio Bolsas. Vou usar do prazo regimental para emissão do parecer. Projeto de lei 2510 de 2015, em primeiro turno, altera a lei 13.166 de 20 de janeiro de 1999, que dispõe sobre pagamento pelo Estado de honorários a advogado não defensor público, nomeado para defender réu pobre e da outras providências. De autoria, deputado Elismar Prado, relator, deputado Leonídio Bolsa. Estou solicitando que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Fazenda a proposição a fim de que a Secretaria se manifeste sobre a viabilidade e o impacto orçamentário. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontram, aprovado. Projeto de lei 3.130, 2015, em primeiro turno, regulamento da venda de gás natural GNV pelos postos de abastecimento de combustível. De autoria, deputado Ulisses Gomes. Relator, deputado Antônio Jorge. Na sua ausência, avoca a relatoria e apresento o parecer. Em que pesa a nobre intenção parlamentar, a proposição esbarra em óbvio formal de competência, uma vez pretende regulamentar matérias atreladas à energia, trânsito, transporte, assuntos inseridos nos incisos 4 e 11 do artigo 22 da Constituição da República, como de competência privativa da União. Há também resposta à diligência registrada por esta comissão, a GASMIG, manifestando-se pela rejeição da proposição. Portanto, concluindo pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e legalidade desse projeto de lei. Em discussão, o parecer. Em votação, o parecer. Senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Projeto de... A sessão está suspensa por 3 minutos. Civil e pavimentação de estradas, derivado de rejeito e extração de minério. De autoria, deputado Luiz Humberto Carneiro. Relator, deputado Isauro Calais. Com a palavra, o relator. Senhor presidente, de acordo com o artigo 301 do Regimento Interno, que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado da Fazenda em diligência, senhor presidente. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado.
Obrigado. Projeto de lei 3.495/2016 dispõe sobre regras para licitação de leilão ou praça no Estado. De autoria, deputado Alencar da Silveira Júnior. Relator, deputado Tadeu Martins Leite. Na sua ausência, avoco a relatoria e usarei do prazo regimental para emissão de parecer. Projeto de lei 3.622/2016, que assegura às pessoas cegas o direito às informações escritas pelo sistema Braille ou sistema eletrônico, que possibilite a oitiva pelo deficiente visual ou outro sistema similar. De autoria, deputado Alencar da Silveira Júnior. Relator, deputado Antônio Jorge. Na sua ausência, redistribuo a matéria ao deputado doutor Eli Taquini. Indago ao mesmo se está em condições de emitir o parecer. Não, esse é do Alencar. Não, esse é do Alencar. Ah, ele mesmo. É do Alencar. Camarão, não, porque camarão, o Pimentel só gosta de GGG. Camarão, zipituzinho, que você comia lá na. Eu vou pedir o prazo regimental. Prazo regimental concedido. Mas continuo com a relatoria. Projeto de lei 3.637/2016, que altera a lei 15.424, 30 de dezembro de 2004, que dispõe sobre a fixação, a contagem, a cobrança e o pagamento de emolumentos relativos aos atos praticados pelos serviços notariais e de registro, o recolhimento da taxa de fiscalização judiciária, compensação dos atos sujeitos à gratuidade estabelecida em lei federal e da outras providências. De autoria, deputado Dilson Mello, relator, deputado Leonídio Bolsas, que apresento um relatório favorável, porque não há a compatibilidade entre o ordenamento jurídico, a proposição e análise. Portanto, concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei. Em discussão, em votação, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Projeto de lei 4.064/2017, que declara o município de Nova Lima capital estadual da cerveja artesanal. De autoria, deputado Fred Costa. Relator, deputado Bonifácio Mourão. Na sua ausência, redistribua a matéria ao deputado Eli Taquini. Indaga ao mesmo se está em condições de emitir seu parecer. Pois não, estou em condições. Com a palavra o relator. O projeto de lei em análise visa declarar o município de Nova Lima capital estadual da cerveja artesanal. Segundo o autor da proposição, desde 2005 a cidade vem se destacando na produção de cervejas artesanais, sendo responsável pelo atual título dado ao Estado de Minas Gerais de Bélgica Brasileira. No que concerne aos aspectos funcionais, os quais compete a esta comissão analisar, não vislumbramos óbice jurídico quanto à iniciativa parlamentar para dar partida ao processo legislativo, uma vez que o artigo 66 da Constituição do Estado não impõe nenhuma restrição a tal procedimento. Portanto, conforme o exposto, em face do exposto, concluímos pela legalidade, constitucionalidade e juridicidade do projeto de lei. Em discussão. Em votação. Senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.088. De 2017, dispõe sobre a garantia da realização por parte de maternidades, hospitais e instituições similares da rede pública estadual do exame do estudo cromossômico, denominado teste de cariótipo, aos recém-nascidos para o diagnóstico de doenças cromossômicas ou genéticas. De autoria, deputado Fred Costa. Relator, deputado Durval Ângelo. Na sua ausência, redistribui a matéria ao deputado Eli Taquini e solicita a leitura do seu parecer.
O projeto de lei em análise visa obrigar a maternidades, hospitais, as maternidades, hospitais e instituições similares da rede pública no Estado a realizarem o exame do estudo cromossômico, denominado teste de cariótipo, nos recém-nascidos com diagnóstico de doenças cromossômicas ou genéticas. Primeiramente, é preciso dizer que o Ministério da Saúde institui Programa Nacional de Triagem Neonatal, o qual é disciplinado por meio de portaria no número 822. Trata-se de programa já bem consolidado e lastreado em estudos técnicos do Ministério da Saúde. Ante a diversidade das doenças existentes, e são complexas, e a necessidade de definir critérios de eleição daquelas que devam ser inseridas em um programa de triagem neonatal, são inúmeros os fatores a serem considerados, como o fato de as doenças não apresentarem manifestações clínicas precoces, e até os exames são mais complexos. Então, não existe, às vezes, nem exame para determinadas doenças cromossômicas, né? Quer dizer, são doenças congênitas, com manifestações tardias. Então, não tem como nós agora já, porque já existe todo um dispositivo, uma estratégia legal, instituído em lei pelo Ministério da Saúde. Geralmente, tudo que chega no Ministério da Saúde vem pela Organização Organização Mundial de Saúde, Pan-Americana, depois Ministério. Então, essa matéria é muito complexa. Essas doenças são muitas que não são conhecidas, são enquadradas em síndromes. É pretensão, nós entendemos a nobreza do deputado Fred Costa em buscar mais soluções precoces através de diagnósticos complexos. Isso torna, no momento, inviável criar mais complexidade, mais despesa para resultados pífios ou nenhum, porque nós já temos leis federais estabelecidas para isso, e o Ministério da Saúde já tem tudo padronizado. Portanto, salienta-se ainda que a disciplina da matéria se dá por meio de ato infralegal, no caso, a portaria 822/2001, o que toda evidência se mostra mais adequado, tendo em vista os inúmeros fatores técnicos e conjunturais que podem acarretar mudanças ao catálogo de doenças arroladas no programa. Então, isso é um problema de saúde pública, mas regido pela ONU, depois pela Organização Pan-Americana, que passa para o Ministério da Saúde de cada país, e esse Ministério de âmbito nacional, não é? Que o nosso caso, nós somos uma federação, mas que temos que obedecer absolutamente a Constituição de 88, que é a Constituição, né, federal. Portanto, torna-se inviável o prosseguimento dessa matéria aqui no nosso âmbito estadual, principalmente do legislativo, e que torna-se um vício também de iniciativa, porque é por meio de portaria que se se enquadra essa pretensão. Diante disso, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e legalidade do projeto 4088/2017. Esse é o parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Em votação, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 4.486/2017 acrescenta a linha G, o artigo 107, inciso 2º, da Lei 6.763, de 6 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e da outras providências. De autoria, deputado Arlen Santiago, deputado relator, deputado Leonídio Bolos, que estou apresentando o requerimento para que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Fazenda para sua manifestação. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneço como se encontram, aprovado. Projeto de Lei 4.631/2017 dispõe sobre a produção e a comercialização dos queijos artesanais de Minas Gerais e de outras providências. De
de autoria do governador Fernando Pimentel. Relator, deputado Leonídio Bolso, vou usar do prazo regimental para emissão de parecer. Projeto de lei 4.663/2017, que altera a lei 22.460, de 23 de dezembro de 2016, que estabelece diretrizes para atendimento prestado pelas comunidades terapêuticas no Estado. De autoria, deputado Antônio Jorge. Relator, deputado Eli Tarquini. Com a palavra, o relator. O projeto em análise altera a lei número 22.460, de 23 de dezembro de 2016, que estabelece as diretrizes para o atendimento prestado a residentes adultos com necessidades clínicas estáveis decorrentes do uso de crack, álcool e outras drogas pelas comunidades terapêuticas do Estado. Trata-se, portanto, de matéria de proteção da saúde e está no âmbito da competência legislativa estadual, conforme o disposto no artigo 24, inciso 12, da Constituição Federal, segundo o qual compete à União, aos Estados, ao Distrito Federal, legislar concorrentemente sobre a previdência social, proteção e defesa da saúde. Dessa forma, essas três esferas de governo detêm competência material para legislar sobre o assunto. Portanto, nos estritos limites das análises de constitucionalidade da matéria, entendemos que não há impedimento à sua tramitação. Por isso mesmo, nós somos pela aprovação do projeto, o nosso parecer é pela aprovação, e este é o relatório sucinto. Em discussão. Em votação. Senhores deputados, com a própria Unes, como se encontram, aprovado. Projeto de lei 4.635/2017, que autoriza o Estado a utilizar veículos automotores apreendidos em razão da prática de ilícitos administrativos ou penais e da outras providências. De autoria, deputado Dilson Mello. Relator, deputado Leonídio Bolso. Nosso parecer é no sentido de que, no julgamento da ação direta de inconstitucionalidade 3.327 do Espírito Santo, cuja relatoria para o acórdão coube à ministra Carmen Lúcia, a Corte Suprema afirmou o entendimento da possibilidade de lei estadual a autorizar órgãos de segurança pública a utilizarem veículos apreendidos no desempenho de suas funções. Portanto, não vislumbramos óbice constitucional e concluímos pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de lei 4.635, de 2017. Em discussão. Em votação. Senhores deputados, com a própria Munez, como se encontram, aprovado. Projeto de lei 4.685/2017, que dispõe sobre desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Guiricema. De autoria, deputado Durval Anjo. Relator, deputado Bonifácio Mourão. Na sua ausência, redistribua a matéria ao deputado João Leite e solicito que apresente seu relatório. O projeto determina desafetação do trecho da rodovia MG447, que corta a cidade de Guiricema, compreendido entre o quilômetro 24,35, as coordenadas descritas. Seu artigo 2º autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Guiricema essa área a fim de passe a integrar o perímetro urbano municipal como via urbana. Por fim, o artigo 3º estabelece que o referido trecho reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos, contado a escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação assinalada. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 4.685/2017, na forma apresentada. É este o parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Em votação. Senhores deputados, com a própria Munesco, como se encontram, aprovado. Projeto de lei 4.714, de 2017, que autoriza o IEF, Instituto Estadual de Floresta, doar o município Pará de Minas, o imóvel que especifica. De autoria, deputado Inácio Franco. Relator, deputado Leonídio Bolso. E o nosso parecer, no nosso parecer, apresentamos substitutivo número 1, para que haja algumas certificações técnicas. Não há óbice à tramitação desse projeto, na forma desse substitutivo. Em discussão. Em votação. Senhores deputados, que eu aprovo, permaneçam como se encontram. Aprovado.
Projeto de Lei 4.794/2017, em primeiro turno, dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo do Alto Município de Belo Horizonte. De autoria, deputado Geraldo Pimenta. Relator, deputado Luiz Humberto Carneiro. Na sua ausência, redistribuo a matéria ao deputado Sargento Rodrigues e solicito que o mesmo emita o parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.794/2017. De autoria do deputado Geraldo Pimenta, o projeto de lei em epígrafe dispõe sobre a desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo a doá-lo ao município de Belo Horizonte. Publicado no Diário Legislativo no dia 23 do ano de 2017, foi a matéria distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, de Transporte, Comunicação e Obras Públicas e de Administração Pública para receber parecer nos termos do artigo 188 do Regimento Interno. Cabe a este órgão, o colegiado, preliminar, apreciar os aspectos jurídicos, constitucional e legal da proposição, conforme dispõe o artigo 102, inciso 3, alineado, mencionado, regimento. Conclusão, em fase do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4.794/2017, na forma apresentada. Este é o parecer, senhor presidente. Em discussão, em votação, senhores deputados, com a própria, permaneço como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.798/2017, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Além, Paraíba, o imóvel que especifica. De autoria, deputado Thiago Liss. Relator, deputado Luiz Humberto Carneiro. Na sua ausência, redistribui a matéria ao deputado João Leite e solicita ao mesmo que emita seu parecer. Senhor presidente, na qualidade do relator, de autoria do deputado Thiago Ulisses, solicito que seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado da Casa Civil de Relações Institucionais para que informe essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência do domínio pleiteada. Prefeitura Municipal de Além Paraíba, para que se posicione sobre a doação pretendida. É esse o pedido, senhor presidente, de diligência. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneço como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.806/2017, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Muriaé o imóvel que especifica. De autoria, deputado Carlos Henrique. Relator, deputado Luiz Humberto Carneiro. Na sua ausência, avoca a relatoria e apresenta requerimento para que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado da Casa Civil para que informe a Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada. É em votação o requerimento. Senhores deputados, que eu aprovo, permaneço como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.881, em primeiro turno, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Machado o imóvel que especifica. De autoria, deputado Ivair Nogueira. Relator, deputado Eli Tarquínio. O deputado que subscreve na qualidade de relator do projeto número 4.881/2017, de autoria do deputado Ivair Nogueira, que tem como finalidade autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Machado, um imóvel que especifica, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada. Primeiro, a Secretaria do Estado da Casa Civil e das Relações Institucionais para que informe esta Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel e se há algum óbice à transferência de domínio pleiteada. Segundo, a Prefeitura Municipal de Machado para que se posicione sobre a doação pretendida. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneço como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.887/2017, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Tanhandu o imóvel que especifica. De autoria, deputado Dalmo Ribeiro. Relator, deputado Isauro Calais. Na sua ausência, distribuo a matéria ao deputado João Leite. Com a palavra, o relator. Senhor presidente, eu solicito que a proposição seja encaminhada à Secretaria de Estado de Casa Civil e Relações Institucionais para que informe essa Assembleia sobre a situação efetiva do imóvel, se algum óbice à transferência de domínio pleiteada. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneço como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 4.941/2018, primeiro turno. Dispõe sobre desafetação do trecho de rodovia que especifica e autoriza o Poder Executivo doá-lo ao município de Uberlândia. De
De autoria, deputado Leonídio Bolso. Relator, deputado Roberto Andrade. Na sua ausência, redistribui a matéria ao deputado Eli Tarquini. E, ao mesmo tempo, passo a presidência para o deputado Eli Tarquini, já que sou autor deste projeto. Portanto, nessa hora, nós nos colocamos como presidente por determinação do Leonídio Bolso e vamos ler o relatório. Projeto de lei número 4.941/2018, em seu artigo 1º, determina a desafetação do trecho da rodovia AMG 900/1115, compreendido entre o quilômetro 05 e 52, entre o trevo da confluência da Avenida Getúlio Vargas e a interseção com o anel viário sul, na saída para o município de Prata. Em seu artigo 2º, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Uberlândia a área correspondente a esse trecho. Apesar do o texto aqui é bastante extenso, mas todos conforme a leis federal, estadual e também a nossa iniciativa de poder legislar quanto a esse aspecto. Portanto, para sanar as impropriedades, às vezes apontadas anteriormente, apresentamos no final deste parecer o substitutivo número 1. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 4.941/2018, na forma de substitutivo número 1, a seguir redigido. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica desafetado o trecho da rodovia AMG 911/15, compreendido entre o quilômetro 0 e quilômetro 5,2, entre o trevo da confluência da Avenida Getúlio Vargas e a interseção com o anel viário sul, na saída para o município do Prata, com a extensão de 5,2 quilômetros, né? E o artigo 2º, fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Uberlândia o trecho rodoviário a que se refere ao artigo 1º. Parágrafo único, a área que se refere ao CAPT integrará o perímetro urbano do município de Uberlândia como via urbana. Terceiro, o trecho objeto da doação de que trata esta lei reverterá ao patrimônio do Estado, se fim do prazo de 5 anos, contados da publicação desta lei, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Portanto, somos por essa aprovação do projeto com esse substitutivo. Este é o parecer. Portanto, agora nós colocamos em votação o parecer. Em discussão o parecer. Alguém que queira discutir, né? Mas está bastante claro, então, por si só, nós já colocamos em votação. Senhores deputados, com a prova, permaneça como se encontram aprovado. E nós transferimos a palavra ao nosso presidente, Leonídio Bolso. Obrigado. Continue. Projeto de lei 4.958/2018, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município Pirapetinga os imóveis que especifica, de autoria, deputado Carlos Henrique, relator, deputado Isauro Calais. Na sua ausência, avoca a relatoria, apresento requerimento para que o projeto seja encaminhado à Secretaria da Estado da Casa Civil para que se manifeste e também à Prefeitura Municipal de Pirapetinga para que se posicione sobre as doações pretendidas. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram, aprovado. Mensagem de 294/2017, que encaminha para exame e aprovação da Assembleia Legislativa, cópia de processo rural com o nome do requerente, município, nome do imóvel e área a ser alienado, concedido pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agrário, de autoria do governador Fernando da Mata Pimentel, relator deputado Leonídio Bolso. E apresentamos, ao final deste, um projeto de resolução assim formalizado. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais aprova. Artigo 1º, fica aprovado de conformidade com o disposto no artigo 62, inciso 34,
da Constituição do Estado, alienação de terra devoluta situada na Fazenda Esmeralda, município São José do Divino, com área de 193.660 hectares, em nome de Luiz Henrique Gomes. Essa resolução entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, em votação, senhores deputados, com a própria, permaneça como se encontram. Aprovado. Segunda fase da ordem do dia, discussão e votação de proposições que dispensa apreciação do plenário da Assembleia. Projeto de lei 1775/2015 em turno único, que dá denominação ao trecho da rodovia MG-270, localizado no município de Desterro de Entre Rios, de autoria do deputado Anselmo José Domingos, relator deputado Bonifácio Mourão. Na sua ausência, avoco a relatoria e apresento um parecer pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e legalidade, em razão de não ser possível denominar o trecho devido à falta de exatidão em sua identificação. Em discussão, em votação, senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram, aprovado. Projeto de lei 3.609/2016, que declara de utilidade pública o Instituto Tecendo Itabira, com sede do município de Itabira, de autoria do deputado Nozinho, relator deputado Antônio Jorge. Na sua ausência, redistribuo a matéria do deputado João Leite, ao mesmo tempo em que também redistribuo as demais matérias em que consta como relator o deputado Antônio Jorge. Não havendo nenhuma outra, vamos redistribuir as matérias em que consta como relator o deputado Luiz Humberto Carneiro, que é o projeto de lei 3.689/2016, que declara de utilidade pública Comissão de Desenvolvimento de Santa Bárbara do Monte Verde, CODESB, Conselho do Município de Santa Bárbara do Monte Verde, de autoria do deputado Braulio Brás. Também o projeto de lei 4.504/2017, que declara de utilidade pública Associação São Francisco de Assis, Conselho do Município de Poços de Caldas, de autoria do deputado Dalmo Ribeiro. Também o projeto de lei 4.561/2017, declara de utilidade pública Agência Missionária e Missões Jerusalém, Conselho do Município Teófilo Otoni, de autoria do deputado Bosco. Também o projeto de lei 4.831/2017, que declara de utilidade pública Associação Pedagógica Parcifal, Conselho do Município Juiz de Fora, de autoria do deputado Noraldino Júnior. Também o projeto de lei 4.847/2017, que declara de utilidade pública Associação das Doulas, a Doula 7, com sede do município de Sete Lagoas, de autoria do deputado Douglas Melo. Também o projeto de lei 4.862/2017, que declara de utilidade pública Associação Comunitária Bom Jesuense, com sede do município Bom Jesus da Penha, de autoria do deputado Cássio Soares. Com a palavra, o relator de todos esses projetos, deputado João Leite. Senhor presidente, só queria registrar conosco aqui a presença do vereador Joel da Guadalupe, presidente da Câmara Municipal de Itajubá. Nos alegra com a presença dele aqui nesse começo de tarde na comissão. Senhor presidente, projeto de lei 3.609, é pela aprovação. Projeto de lei 3.689, também, senhor presidente, é para aprovação. Projeto de lei 4.504, também, senhor presidente, aprovado. 4.561, também, senhor presidente, pela aprovação. 4.831, também pela aprovação, senhor presidente. 4.847, também pela aprovação. 4.862, também concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei. São estes os pareceres, senhor presidente. Em discussão, os pareceres, cada um por sua vez.
Em votação, os pareceres. Senhores deputados que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Projeto de Lei 4060, de 2017, que declara de utilidade pública Associação Comunitária de Tábua, com sede no município de Pintópolis, de autoria deputado Paulo Guedes, relator deputado Leonídio Bolsas, que, ao mesmo tempo em que também apresento parecer ao Projeto de Lei 4.625, de 2017, que declara de utilidade pública Associação dos Reparadores de Veículos Automotores de Unaí, com sede no município de Unaí, de autoria do deputado Antônio Lerim, cujo relator anterior era o deputado Bonifácio Mourão. O Projeto de Lei 4.823, em que consta como relator este presidente, que declara de utilidade pública Associação dos Moradores e Amigos do Bairro Santos Dumont, com sede no município de Espinosa, de autoria do deputado Paulo Guedes. Também avoca a relatoria do Projeto de Lei 4.855, de 2017, que declara de utilidade pública o Conselho de Desenvolvimento Comunitário de São Pedro, com sede no município de Monte Azul, de autoria do deputado Paulo Guedes, e que relator original era o deputado Isauro Calais. E ainda avoca a relatoria do Projeto de Lei 4.864, de 2017, que declara de utilidade pública Associação Comunitária dos Moradores e Ancheiros do Porto dos Mendes, com sede no município de Campo Belo, de autoria do deputado Duarte Bechir, e que o relator original era o deputado Roberto Andrade. Também avoca a relatoria do Projeto de Lei 4.865, de 2017, que declara de utilidade pública Associação dos Agricultores Familiares do Córrego dos Tibúrcios, com sede no município de São Domingo das Dores, de autoria do deputado André Quintão, e o relator original era o deputado Roberto Andrade. Também avoca a relatoria do Projeto de Lei 4.867, de 2017, que declara de utilidade pública Corporação Musical Lira Barbacenense, com sede no município de Barbacena, de autoria do deputado Cristiano Silveira, em que o relator original era o deputado Bonifácio Mourão. E ainda avoca a relatoria do Projeto de Lei 4.883, ora sendo redistribuído, de 2017, de autoria do deputado Ivair Nogueira, que o relator era o deputado Roberto Andrade, que declara de utilidade pública Associação dos Pequenos Produtores Rurais de Vila Sena, com sede no município de Angelândia. E, por último, avoca a relatoria do deputado do Projeto de Lei 4.988/2018, que declara de utilidade pública a ONG NGB Associação Nova Geração Brasil, com sede no município São João del Rei, de autoria do deputado Cristiano Silveira. Com exceção do projeto de lei 4.867/2017, todos os projetos apresentados cumprem as exigências legais e o nosso parecer era pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade. Então, colocaremos em discussão, primeiramente, esses com pareceres favoráveis. Em discussão. Em votação, os pareceres, cada um por sua vez. Senhores deputados, que os aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados. Quanto ao projeto de lei 4.867/2017, estamos apresentando requerimento para que haja comprovação da personalidade jurídica da instituição e também um novo atestado declarando expressamente que a instituição está em funcionamento há mais de um ano. Em votação, requerimento. Senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passamos à terceira fase da ordem do dia. Sobre a mesa, requerimentos formulados pelos relatores do projeto de lei 4.829, 879 e 860 de 2017, todos na casa de 4.000, e o 4.920 de 2018, aos respectivos autores, e do projeto de lei 4.900 de 2018, à Secretaria de Estado da Casa Civil, para que os projetos sejam instruídos com a documentação necessária. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Senhores deputados, com a própria, permaneçam como se encontram. Aprovado. Indago os senhores deputados se alguma matéria ser apresentada nesta fase. Em não havendo, esta presidência agradece os senhores parlamentares e declaramos cumprida a finalidade da reunião e convoco os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.